Sempre que eu queria trocar ou comprar carro novo, tinha sempre muita dificuldade. Tudo mudou desde que descobri a Auto Exclusive no Porto. Aqui todas as viaturas têm garantia e antes de serem entregues, passam por uma revisão completa, para a total satisfação do cliente. Falando em satisfação, o preço faz a total diferença dos outros stands. Auto Exclusive do Porto é o meu, é o teu, é o nosso stand top. Quando chega para dançar, menina top, top, top.